Rapaziada, é o seguinte, hoje a gente tá aqui para um vídeo bem especial, porque, bom, eu fui convidado aqui a testar um novo jogo de Hunter x Hunter que está em desenvolvimento e tudo mais, né? Só que é aquilo, cara, esse jogo está sendo desenvolvido por uma equipe que eu respeito bastante, uma equipe de brasileiros, e basicamente hoje a gente vai estar vendo aqui como é que tá ficando o Hunter Zero, um novo jogo de Hunter x Hunter feito pela mesma equipe que criou, atualizou e tudo mais, o Grimory Zero, um jogo de Black Clover que, para quem acompanha o canal, sabe muito bem que é de longe um dos melhores jogos RPG que tem para você jogar, principalmente de Black Clover. Mas pra gente não enrolar muito, após a intro, eu vou dar uma explicação bem rápida do porquê eu não tô gravando Grimório Zero e o que eu achei interessante nesse jogo aqui. Então é isso, bora lá. Bom, bora lá então, né, pessoal? O jogo já tá carregando aqui, vou até colocar meu fone aqui, né, cara? Porque aparentemente já tem trilha sonora e tudo mais, né, rapaziada? Só que, bom, primeiramente, antes de começar a testar o jogo em si, eu só vou deixar aqui alguns avisos de começo, tá? Porque foi pedido pelos desenvolvedores que eu deixasse esse aviso logo de começo aqui para tentar esclarecer algumas dúvidas. Porque, basicamente, rapaziada, já faz um bom tempo que eu não gravo Grimory Zero. Eu sequer cito ele aqui no canal, né? E, obviamente, eu não briguei com os caras, né? Eu não faço isso. Muita gente sabe que, normalmente, eu respeito bastante desenvolvedor, ainda mais quando é brasileiro, porque eu costumo ter uma boa comunicação com a grande maioria, mas quando é BR é mais fácil, digamos assim, né, rapaziada? E, bom, só que houve um motivo, basicamente, para que acompanhe, no caso, a equipe, né, que está desenvolvendo aqui o Hunter Zero, que no caso, pra quem não lembra, é a Funzi Labs, tá? O novo nome, se eu não me engano, é da produtora. E, bom, basicamente, né, rapaziada, o que aconteceu foi que no caso do Grimory Zero, eles acabaram perdendo o jogo. No caso, houve uma proposta pra eles, né, pra que eles pudessem vender o jogo, né, para alguns gringos, né? Só que, infelizmente, nessa troca, eles acabaram sendo enganados e o jogo deles foi roubado. Então, pra quem tá se perguntando, ah, Jandre, por que tu não grava o Grimory Zero? Porque é um jogo que atualmente não tá nas posses dos reais donos, sabe, rapaziada? Como aconteceu tudo isso aí, eu decidi, cara, quer saber, não vou gravar, foi um baita desrespeito com os caras. Ah, Jandre, mas tu sempre fica falando que tu não gosta quando os caras vendem jogos. De fato, eu não gosto, rapaziada, mas é uma escolha deles. De toda forma, eu sou muito grato porque, como eu comentei no começo, cara, o Grimory Zero é um jogo muito bem feito, rapaziada, e sinceramente, se ele tivesse sido vendido e continuasse atualizando, se tudo ocorresse da forma correta, eu ia continuar gravando e jogando, tanto que foi o que eles citaram pra mim. Se eu quisesse, eu poderia continuar gravando, porque, de fato, eles sabiam, né, que havia uma comunidade bacana aqui no canal, só que eu falei, cara, quer saber? Como eu sei que talvez o jogo decaia, ainda mais por conta dessas notícias, e também pelo fato de que, bom, eu não concordo com essa parada de roubo, é extremamente errado, ainda mais porque eles se esforçaram muito pra isso, né? Eu decidi, quer saber, não vou gravar. E ainda mais porque eu sabia que eles já estavam com planos de lançar um novo jogo de Hunter x Hunter, que estava em desenvolvimento e assim por diante, rapaziada. E é isso que tá acontecendo agora. Basicamente, eles pegaram, após perderem o acesso ao Grimory Zero, eles decidiram começar a desenvolver o jogo, ele já está numa versão atual que já é jogável e tudo mais. Então hoje, bora tá vendo como é que tá aqui no caso, o Hunter Zero, o novo jogo dessa equipe original do Grimory Zero, tá? E outra coisa também, antes da gente avançar com o vídeo, eu só queria pedir para vocês, né, que se possível, façam parte do grupo do Discord dos caras, o link vai estar possivelmente no comentário fixado do vídeo e na descrição. Bora ajudar eles, como eu sempre comento com vocês, né, rapaziada, vale muito a pena a gente sempre incentivar desenvolvedor BR e tudo mais, independente, na verdade, porque, cara, é aquilo, né, é sempre bom quando a gente tem vários jogos, assim, bons, disponíveis na plataforma, para que a gente possa estar gravando ou simplesmente jogando, né? Então, bora ajudar eles dessa forma aí, apoiando o game, tá, rapaziada? Se eu não me engano, não temos uma data até então de lançamento para o jogo, mas levando em conta a qualidade que o jogo já apresenta, no caso, né, aqui nessa versão tester, acredito eu que não vai demorar tanto, tá, rapaziada? E pra finalizar aquilo, dá like, compartilha, tamo junto, se inscreve, ativa o sininho aí também. Sei que foi um começo bem demorado aqui, né, mas bora lá testar aqui agora o game, né, rapaziada? Aqui a gente tem algumas opções como família, hub de trocas, hub AFK e assim por diante. Temos aqui configurações que, no geral, cara, eu vou falar pra vocês aqui, essa fonte, eu acho ela muito fofinha porque ela me lembra uns jogos que eu jogava na minha infância, né, cara? Mas bora lá. No caso, tem que continuar, bora clicar aqui. Lembrando que a interface, ela realmente tá com aquela mesma interface, se não me engano, que o Grimory Zero tinha recebido, se eu não me engano, né, rapaziada? Vou até ver se o áudio do jogo tá alto. Aparentemente, o jogo não está alto, então vou permanecer com esse volume aí que ele tá atualmente. Bora tá vendo um pouco aqui, primeiramente, da interface, né, rapaziada? Pra gente tentar entender. Até, no caso, a parada principal, então, se eu quiser, eu clico aqui pra poder voltar para o menu lá, né, rapaziada? Aqui a gente tem, no caso, que a interface dos itens que a gente tem no inventário e tudo mais, que a gente vai dar uma olhada. Aqui tem títulos, eu já tenho alguns, aparentemente, no caso, eu tenho aqui o de tester, que é o que tá equipado atualmente. Tem as recompensas diárias, eu posso ver aqui no caso e clicar para receber minha recompensa diária. Bacana, né, rapaziada? Aqui tem o giro diário também, eu posso clicar para girar, se não me engano. Exatamente, aqui tem os prêmios também, né?
Legal. Aqui no caso pra gente procurar missão. No caso é uma bússola pra procurar missão, né? Beleza. Aqui no caso temos o menu, que aqui no caso tem estatísticas, a bolsa de itens, bacana, né, rapaziada? Configurações, facção aqui no caso, que é a nossa guilda, né? Da hora, né, rapaziada? Aqui tem também festa, comprador, que no caso é a loja aqui de Game Pass, esse por diante. Não vou comprar nada por enquanto, tá? Eu acho que nem compensa eu comprar, pra ser bem sincero. E é isso, rapaziada. E eles pegaram, no caso, eu pedi para eles que eles me setassem alguns itens pra gente poder pegar e testar aqui. Porque pelo que eu analisei, a gameplay do jogo no geral em si é bem semelhante a Grimoire Zero. Isso é bom, Jandre? Bom, sinceramente pra mim, é, rapaziada. Porque, mano, é aquilo. Grimoire Zero, ele era um jogo bem divertido pra você farmar. De começo, sinceramente, eu não gostava tanto, pra ser bem sincero com você. Mas com o tempo, com os updates, ele acabou melhorando. Então, no geral, era um jogo bem divertido, né, rapaziada? Então, pelo jeito, a gameplay se mantém a mesma, sabe? Só mudaram realmente mais a temática, que é de Hunter x Hunter agora. Deixa eu até aproveitar pra testar algumas coisas como pistola aqui, por exemplo, ó. Que aí tem aqui, bacana, animação. Aqui tem a barra... Oxi, bugou? Acho que bugou. Deixa eu ver aqui. Luz de arma. É, não vai o tiro, né, cara? Só faz animação, mas não vai o tiro aqui no caso, né, aparentemente. Deixa eu ver se acaba aqui o Kodal, que eu quero ver de novo. Deixa eu só ver aqui a parada de dirigir, o que é isso aqui? Ah, no caso é a parada do Kilo. Aí eu posso, mano, simplesmente usar um skate aqui na água, cara. Vou utilizar, porque eu tenho que ir pra próxima ilha mesmo, né, cara? E, ah, flutua, né? Deve tá bugado. Não é possível, cara, deve tá bugado. Eu nem sei se esse skate do Kilo, ele é de Game Pass. É bem capaz que seja, né? Como eu falei pra vocês, eu basicamente cheguei neles e falei, cara, me dá uns itens aí que vocês acham interessante pra eu mostrar em vídeo. Basicamente eu pedi isso aí, tá ligado? Ah, e pelo que eu vi, rapaziada, aqui nesse jogo também tem uma parada que é bem interessante, que no caso a gente pode se tornar Hunter, né? Caçador. Então a gente vai ter que fazer os testes de caçador e tudo mais, né? O que é bem legal. Eu tinha chegado a comentar sobre isso num outro jogo de Hunter x Hunter que eu tinha gravado aqui para o canal, que seria bem interessante se tivesse esse tipo de coisa, né? Porque aí, sinceramente, cara, criaria uma parada que pra mim, pelo menos, é obrigatório, tá ligado? Em jogo de Hunter x Hunter. Se tu quer que se torne Hunter, tu tem que fazer o teste Hunter e tudo mais, tá ligado? Afinal de contas, no anime, não é todo mundo que consegue, né, rapaziada? Mas bora lá, então. Chegamos aqui na ilha, né, rapaziada? Aqui, né? Graças ao skate do Kilo, que ajudou demais aqui. Então, clica Z aqui. Perfeito. Aqui tem uns bonecos pra gente tá batendo aqui. Eu só quero ver a missão realmente que tem agora, porque eu tenho a impressão que eles colocaram pra mim aqui, no caso, me setaram o level 250, eu acho que atualmente é o level máximo do jogo, tá, rapaziada? Mas de toda forma, eu quero chegar aqui só pra ver o último chefe, pelo menos, que o jogo tem, ó. Tem no caso aqui aquele... Ah, um Goblin, isso, cara? Eu não sei dizer se é um Goblin, pra ser bem sincero. Mas aqui, no caso, tem esse NPC, beleza, né? Bora falar com ele aqui pra aceitar a missão, ó. Bem semelhante, realmente, ao Grimoire Zero, né, rapaziada? Pra até ver de novo aquele ataque ali, deixa eu ver aqui. A barragem... Ah, tem que segurar. Por isso que eu tô... Meu Deus, cara. Eu trollei, sinceramente, né? Mano, então, era tão óbvio. Tá escrito barragem, eu simplesmente largo o botão. Cadê? Eu tiro aqui. Ah, eu acho que esse tiro é AOE, possivelmente, né? Uma explosão, no caso, né? A luz de arma. Deixa eu até testar novamente a barragem aqui, então. É, ó. É só segurar que vai vários tiros aí, né? É legal, sinceramente é legal. Deixa eu ver a parada do soco aqui, eu não tenho, né? Deixa eu ver minhas estatísticas aqui, se elas estão atribuídas. Não, não tá atribuído aqui, rapaziada. Rapaziada, passando aqui no meio do vídeo, só para avisar vocês que, para quem não sabe, o canal é patrocinado pelo grupo do Discord Pixel Pass. Lá você vai encontrar, além de Robux, também Game Pass em vários jogos que estão fazendo muito sucesso aí no Roblox. E tudo isso por um preço mais em conta. Fora que comprando lá, você vai ajudar muito, mas muito o canal. Ah, Jandre, não sei comprar e tal. Bom, tem chat lá explicando tudo certinho. O servidor dele está tudo bem organizado, então é muito difícil você se perder lá. Fora que também tem chat de avaliação, provando que toda compra feita lá é feita de forma segura. Então é isso, o link do grupo tá aí na descrição. Boas compras e bora voltar pro vídeo. Mas beleza, deixa eu então aproveitar pra ver as habilidades do Kilo, antes de começar a lutar ali, porque eu tenho a impressão que eu vou ser espancado, cara. Mas bora lá então. Primeiro que é o Z. Bonito, bonito. O X. Ah, droga, era mais um que eu tinha que segurar aqui pra continuar com o golpe, né? O C. É, mas, mano... É a primeira vez que eu testo, não sabia, cara. Deixa eu ver de novo aqui o X. Ah, vários cortes aí, no caso, né? É, simulando que o Kilo faz, né? Porque ele é um assassino e tudo mais, né? Bacana, né? O V. Deixa eu ver. É no chão? Ô, louco. Ô, louco. Calma, não. Calma aí. Calma aí. Beleza. Isso me deixa com a impressão de que talvez o E seja uma transformação. Bora ver, então, aqui. Só deixa, primeiramente, eu ver aqui o C novamente. Que eu não entendi, cara. Ah, eu acho que tem que estar próximo de algum oponente. Então, já vou testar. Mas, primeiramente... Ok, e... Não entendi, sinceramente. Deixa eu ver. Ah, eu acho que tá ativado. Talvez, no caso, o efeito em si, no geral, não esteja só pronto, né? Mas a transformação tá ativada. Bacana isso, cara. Nossa, meu Deus. Ah, e tem aqui... Ó, da hora isso aqui. Eu não tinha visto ainda, né? Olha aí, no caso, o inimigo batendo aqui em volta de mim. Mas olha ali, tem como ver a barra de vida dele, né? A interface tá muito bonita realmente, né, rapaziada? E bora tentar ganhar dele aqui. Calma aí, é...
tá um pouco bugado, mas tudo bem, vai. Bora. Ah, nossa, eu esqueci, cara. Eu esqueci que o X tem que segurar, velho. Na moral, deixa eu dar M1 nele lá. Apesar que o meu M1 não dá muito dano, né? Mas bora ver aqui, então, o V. Beleza. É, o V já é bem mais roubado, né, cara? Ih, mano, calma aí. Mano, calma aí, cara. Tu me deu 2 milhões de dano? É isso que eu vi, cara? Calma aí, né, velho? Tu me deu 2 milhões de dano? Como não existe isso não, cara. Calma aí, bora tentar utilizar de novo aqui, no caso, o V. Só pra ver se eu consigo derrotar ele aqui. Será que, na verdade, isso aí foi bug? Eu acho que foi bug, né, cara? Como a gente tá na versão de teste aqui do jogo, é bem capaz que ocorra um bug ou outro aqui no meio da gravação, né? Eu não vou cortar, porque, sinceramente, cara, sei lá, tipo, é versão teste do jogo, então é natural, né? Que aqui, realmente, ocorra alguns bugs, tá? Só que eu vou aproveitar, já que a gente já fez essa missão pra ver chefe aqui, né? Pra ver como é que funciona o chefe. Eu quero aproveitar aqui, né, rapaziada, pra ver que outras paradas do mapa. Porque, pelo que eu vi, como ele é parecido com Grimoire Zero, por ter sido feito pelos mesmos criadores, normalmente vai ter isso aqui, ó. Treinador pessoal, no caso, né, esse tipo de coisa, que basicamente vai dar uma habilidade que a gente pode estar levando pra frente. Então, ah, pulo duplo, vai ter uma pessoa pra te ensinar pulo duplo. Dash, vai ter também, assim por diante. E aqui tem também essa parada que eu nem faço ideia do que é, cara. Eu acho que a gente tem que possivelmente pagar ele aqui, deixa eu pagar então aqui, que eu tô ricaço ali, né, cara. Bora pagar aqui, no caso. Beleza, é... Ah, beleza, voltar, no caso, não entendi. Ah, eu acho que é porque eu tô level máximo já aqui, no caso, no treino, né, cara? Será que eu vou ter que treinar, então, aqui pra conseguir estatísticas? Eu realmente não tinha visto isso aqui, tá? Mas se for isso, é bem interessante. Tem até esse carinha aqui que vende, no caso, poção, ó. A gente pode tá comprando mais aqui, né, cara? Bacana, não vou comprar nenhuma, não, sinceramente, né? Deixa eu ver aqui embaixo se tem mais algum NPC. Eu acho que possivelmente não vai estar todos os NPCs aqui, né? Aqui tem um baú, é um baú isso aqui? Puxa, é um baú isso mesmo, cara? É um baú. Coleta aqui, é, tinha dinheiro, no caso... Aqui é o Coliseu, será que é pra fazer PVP? Eu acho que é, né, cara? É uma arena, aparentemente, né? Da hora. E o bom que, como eu tiver a parada do Kilo aí, ela se mantém, eu tô absurdamente rápido, né, cara? Muito bom, na moral. Eu deveria ter ativado antes isso aí, mas tudo bem. Aqui, no caso, tem um NPC de missão, né? Até diz qual é aquele NPC de missão. Aqui, outro NPC de missão. Beleza. Eu quero ver se eu acho mais alguma coisa nessa ali. Oxe, eu nem tinha visto aqui o quê, cara? Da hora, ó. Tem aqui o teleporte, no caso. Acho que possivelmente é por conta do E, né? Tenho quase certeza. Mas, cara, sabe que eu tô curioso agora, rapaziada? Tem até o viajante de ilha aqui pra gente poder comprar aparentemente barco e tudo mais, né? Deixa eu até ver aqui se é isso mesmo. Não, cara. Ele só me manda pra uma próxima ilha, aparentemente. Beleza, da hora. Eu tenho que entender isso aqui depois, como é que funciona, cara. Mas sabe que eu fiquei curioso agora, rapaziada? Sinceramente... Eu tô curioso pra saber como é que funciona, no caso, o Exame Hunter, se é que ele tá disponível já aqui realmente no game, né? Porque aparentemente tem isso aqui, porque, mano, por que que eu falo isso? Porque tem um título aqui que literalmente aqui, ó, tem o passe de caçador, cara, o passe de caçador, beleza, eu acho que não é um passe de batalha, então eu acho, no caso, que é aquela parada, tipo, tu vai fazer o exame de Hunter e se tu passar, tu ganha o passe de caçador, né? Pra pegar algumas missões aí, sei lá, de chefe ou algo do tipo, né? Então, sabe o que eu vou fazer, rapaziada? Aproveitando que a gente até mostrou um pouquinho do game aqui, eu acho que eu vou deixar pra um próximo vídeo a gente poder pegar, no caso, né? E fazer esse tal Exame Hunter, se ele existir de fato, né? Porque, mano, sei lá, cara, é o que me deixou realmente muito hypado pra esse jogo aqui também, né? Porque, realmente, eu não vi nenhuma gameplay desse jogo em si, sabe? Tanto que o desenvolvedor do jogo em si, que me passou aqui o cargo pra eu poder testar e tudo mais, né, cara? Eu nem fiz muita pergunta para ele, porque eu queria realmente ter minha primeira experiência aqui. Ver as coisas primeiramente, pra depois ficar perguntando, sabe, cara? E aqui tem até um negócio de examinador de caçador. Deixa eu ver isso aqui, cara. Calma aí, aceitar. Ih, ah, será que eu posso caçar um cara? Nível de concentração necessário 2. Ah, olha isso aqui, cara. É, mano, eu acho que vou ter muita coisa pra tá upando, rapaziada. Eu vou ter que falar com muito NPC. Mas não tem problema, cara. Se eu gostar realmente desse jogo aqui, se eu continuar gravando ele, é bem capaz que vai ter muito vídeo que nem como foi no caso do Grimoire Zero, que tudo que tinha no jogo eu tava ensinando vocês como é que fazia, né, cara? Como obter item, como obter habilidade e tudo mais, né? Mas comenta aí, tendo como base o que eu mostrei aqui nesse vídeo, que não foi muito, pra ser bem sincero, né? Falem aí o que vocês acharam do game. Como eu comentei anteriormente, eu vou ver se eu gravo mais vídeos do jogo, tá? Tentando fazer esse exame, se houver de fato esse exame Hunter, pegando itens e tudo mais, tentar mostrar realmente meio que quase 100% do jogo antes do seu lançamento, pra que aí no lançamento você já esteja pronto para jogar ele também e avançar, né, cara? Se tornar um Hunter aqui no Hunter Zero, né? Mas é isso, vou finalizar por aqui, rapaziada. O intuito do vídeo era mais esse, trazer esse anúncio aqui, jogar um pouquinho do game, né, pra ver como é que ele tá, pelo menos aqui, com relação à interface, gráfico e tudo mais, né, rapaziada. Aí, novamente, tá, pra quem não faz parte do grupo do Discord dos caras, cara, por favor, faça parte, link na descrição, comentário fixado. É isso, muito obrigado, tamo junto e até a próxima, rapaziada. Fui!
Calma, calma, que o vídeo não vai acabar por aqui, não. Fica aqui o agradecimento a todos aqueles que se tornaram membro ou impulsionador do grupo do Discord. Muito obrigado mesmo, o nome de vocês estão listados aí na tela. Saibam que vocês fazem total diferença, pois com esse apoio a gente pode continuar produzindo vários eventos e sorteios lá no Discord. E também a gente pode se manter sempre gravando vídeo com a melhor qualidade possível, tentando sempre melhorar aqui no canal, ok? Muito, muito obrigado mesmo. E agora sim, até o um próximo vídeo. Tchau!